Oh, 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 oh
Tem que trocar a bola mais rápido, Vitor!
fanno, tem que trocar a bola mais rápido, mano. Não cola muito com a bola, Vitor. Mexe, Vitor. Não cola muito com a bola, Vitor. Mexe. Olha aqui o Ruben, mexe a bola. Tem que mexer, tem que meter a bola andar. Olha o gol, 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 gol! Passa a bola, vou ter. Aí é mesmo burrego, foda-se. Ai, fuxo, caralho. Que foi? É, o gajo não passou a bola quando vi. Foda-se. Temos um mestre. Vai, Limar! Vem, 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 vem!
questo vuole dire con la linea, con quale servizio? Dai, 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 Fermo il gol! Avvia! Ciao,
Vai, Vitor. Próximo. Não pode estar com aqui o meu jogador. Tem que conversar, tem que conversar. Não pode estar ameaçado. Quem está ameaçado final? Vamos estar com ele. É isso, se ele quiser, eu vou voltar ele. Não está amarelo. Sim, mas é ele que está aqui com a ficha contra a árvore. E ele está aí. É onde ele conversa. É isso. Vai, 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 bora! Bora! Vamos, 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 v
Vai, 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 vai
ne bati pa mai pa guardare. That's fine. Go. Bora, bora, bora. Ajuda na defesa. Isso, bater, bora, bater. Não desistir. Bora. Bora, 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 bora. Olha o bater no meio! Bater no meio! Bater no meio! Levanta a cabeça, equipa! Olha! Defesa, socorro! Vai tremer, Vitor! Já era logo a primeira. É, está bom. Muito bom. Vamos, time! 2-1 para a Laranja. Cuidado! Cuidado, Valente! Leva! Eu, Dário! Certo! Certo, Dário! Tá, tá! Baliza!
camisa, caralho! Camisa! Saba, Rubens! Não pode, Vitor! Vai, Rubens! Ai, Rubens, tá assim! Tá! Boa! Boa, Rubens! É nossa! Tá! É bom!
aqui, pra jogar com a cabeça. Isso! Fecha a linha de passe! Boa, boa! Não deixa passar, não deixa passar! Olha o Euler, Euler, Euler! Tá bom demais agora, né? Sim,
Isso, fala! Organiza no meio, João! Vê lá! Vou deixar ele aqui, ó! Eu esqueci de Não pode ir para esse lado do campo e ir para baixo do meu campo. Daqui a pouco vamos campear. Foi toda hora. Foi toda hora que eles doem. O tempo tem que parar. Está com um tempo pra caralho. Você só tem que pegar um pouco. Já passou 2 minutos, né? Joga a equipa, João! Já passou 2 minutos! Volta! Bora, não é? Bora isso! Renato! Não clama! Bora! Não,
colega, ele meu parceiro que não marca. Quem não marca? Yeah, eles me passam pelo carro, mas não passam. E depois estão sempre no chão, velho. Estão sempre no chão. O tempo, yeah, tá yeah. Mas, até na área. Não, vamos lá, vamos arranjar uma, um departamento de medicina. Não sai do chão. Eu passei todo o jogo todo o carro. Ele passa todo o jogo no chão. Aí você tem fisioterapia. Tem fisioterapia. Estão focadas, mas tu, mas...
Deve ter tanto impacto. Se vou para a linha, tenho que fazer um dia de final. Se vou para o clube, se for um poste, tenho que fazer. Pressão, pressão, pressão! Manda da frente! Goleiro, alguém cuida com a bola! É tudo ferro, mas com o pé. Vem jogar! Vai, vai! Trava a mão! Boa, Dali! Vai, Messi! Vai, boa, Jari! Bom passo! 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 Bora, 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 bora! Primeira vez que o Cleiton! Alguém viu o Cleiton? Não, porque se não está aí, Wilson! Thank you.